A gíria do momento. É de Manu. É de Manu. De samba lindo. É de Caetano. Samba lindo da Bahia. A Bahia é boa, né, Manu? Nosso querido, mano. É o Rami. A gente não pode passar nos ares. Fica paradinho agora, hein? Não respira. Gente, tem um instantinho. Tem um instantinho só. Gente, bem-vindo ao Imperial. Acho que rolou um negócio aqui. Rolou um negócio aqui. O Imperial é inacreditável. É mesmo, a gente tá uma surpresa pra vocês.